A gente vai ter que redividir essa mesa. Porque tem que vir. O poção tem uma fogão, gente. Não tem problema, não. É, mas... Eu não sabia que era pra trazer isso aí, não. É porque eles não... Não colocaram... Tinha que ter cada mesa dessa, tinha que ter os nomes, né? Os nomes. Seria processo de organização, certo? Eu sento aí.